Vítor Juliano Almeida Martins, nascido em São Pedro do Sul em 1980. Guardo da minha infância a paz e a tranquilidade que é nascer numa aldeia do interior do país, onde o mundo era muito diferente daquilo que é hoje, mas onde tive a oportunidade de ser educado com um conjunto de valores que eu considero que ainda são muito úteis para os dias de hoje. Em simultâneo, o crescimento junto com o meu irmão, as vivências com os meus pais, com os meus avós, portanto, todas essas vivências naturais da infância e, em particular, do interior. Portanto, em termos de educação, eu comecei por estudar em São Pedro do Sul, não é? Fiz o liceu naquilo que é hoje a cidade de São Pedro do Sul e seguiu-se a Universidade de Aveiro, onde inicialmente fui para o curso de Contabilidade e Administração de Empresas, mas confesso que, apesar de ter aprendido imensas coisas que me são úteis hoje, não era propriamente a minha paixão, ou apercebi-me que não seria a minha paixão. Acabei por, nessa altura, começar a trabalhar no Milênio BCP e, entretanto, cerca de 3 anos mais tarde, decido voltar a estudar e aí para estudar marketing. Portanto, estudei marketing na Universidade de Aveiro, onde me licenciei, e filo trabalhando e estudando ao mesmo tempo. Depois disto, uma vez terminado o curso, mais tarde surgiu uma oportunidade de ir para a França, num concurso interno do Milênio, visto que o Banco BCP procurava alguém para dinamizar o negócio entre ambas as instituições. Nesse sentido, candidatei-me, acabei por ser selecionado e chego à França em janeiro de 2010. Fiz 10 anos, praticamente, de Banco BCP, tendo desempenhado 3 funções distintas. A primeira, que é aquela que eu referi, que foi a dinamização do negócio entre o Banco BCP e o Milênio BCP. Mais tarde, foi-me confiada a parte que nós chamamos em França da distribuição e também da animação comercial. O que é que era isto da distribuição? Passava muito por definir um conceito de agência novo, por definir onde é que tínhamos as nossas agências, porque a comunidade tinha mudado em relação às primeiras gerações e era importante que nós estivéssemos próximos deles, e ao mesmo tempo fazermos todo um trabalho relativamente às pessoas que tínhamos nas nossas agências para podermos acompanhar da melhor forma os nossos clientes. Em paralelo, uma parte do digital, como eu dizia também, que passou muito por rever tudo o que era o nosso site, a nossa app e todas as soluções digitais que nos permitiam começar a avançar a passos largos para nos tornarmos num banco que hoje se chama Omnicanal, ou seja, que permite aos clientes estarem em contacto e em relação com o banco em qualquer canal, sem nunca existirem cortes quando se passa de um para o outro. E a animação comercial, portanto, que passava muito por acompanhar os colaboradores na apropriação dos produtos, das técnicas de venda, das novas ferramentas. Portanto, esta foi a segunda missão, que foi evoluindo em termos de perímetro, passou a integrar sucursal de colaboradores, passou a integrar uma unidade especializada em crédito imobiliário, e a última herança, vamos lhe chamar assim, que tive, que veio completar o meu perímetro, foi o marketing, aí com uma mudança de funções, onde passei a ser o diretor de marketing do Banco BCP. Nesse período, ainda continuando aquilo que eram os trabalhos já inicialmente iniciados nas funções anteriores, muito reforço da oferta, muita revisão da oferta, lançamento de uma série de produtos ou serviços novos ou inovadores, inclusivamente no mercado em França. Até chegar a meio de 2019, onde acabei por voltar ao Milênio BCP, portanto um convite que tinha recebido cerca de 6 meses antes, para aqui me dedicar à diáspora portuguesa e aos estrangeiros. Me dedicar numa perspectiva de marketing, na mesma, mas com uma abordagem um bocadinho diferente e que me permitiu passar de um banco onde nós trabalhávamos para servir uma comunidade que é grande em França de portugueses e onde tínhamos começado também a servir os franceses que começaram a interessar-se por Portugal. Aqui, no Milênio, hoje, sirvo ou procuramos servir da melhor maneira possível e definirmos a estratégia adequada para responder às necessidades dos clientes da diáspora em todo o mundo, portanto, deixou de ser França para passar a ser o mundo, e também os estrangeiros que escolhem Portugal
como nova etapa da sua vida. E, portanto, num caso ou noutro, é extremamente enriquecedor e é extremamente interessante, porque estamos face a uma diáspora que está espalhada em países com diferentes culturas, mas também porque acolhemos pessoas de diferentes culturas. Tive muitos sonhos, eu diria que há um que eu não tinha, que era trabalhar na banca, mas, porque acho que ninguém sonha isso. Tive sonhos diversos, como a maior parte dos miúdos. Sonhei ser piloto de aviões, mas tenho vertigens e na altura achei que era um problema. Sonhei, como muitos miúdos portugueses, ser jogador de futebol. Sonhei ser professor e esse ainda trabalho para o conseguir. Portanto, é uma coisa que eu gosto muito, é de poder partilhar conhecimento e espero realizá-lo. Mas, sinceramente, eu acho que nós vamos ajustando sonhos ao longo da vida, ao longo daquilo que vamos recebendo como ensinamentos, das experiências que temos, e posso dizer que, em termos de profissão que tenho hoje, marketing, eu diria que, da mesma forma que há pessoas que podem ter nascido para serem artistas, pintores, cantores, eu não tenho nenhum desses dons, mas acho que nasci para trabalhar em marketing. Sonho profissional, quero continuar a desenvolver a minha carreira na área do marketing e poder assumir-me como diretor de marketing 360 numa instituição de relevo, como é, por exemplo, o Milênio BCP, mas ninguém é escravo de uma instituição, se é que podemos dizer assim. Dar aulas, esse é sem dúvida um sonho e para o qual estou a trabalhar e espero a curto prazo poder concluir. Pessoalmente, só tenho um sonho para mim e para as pessoas da minha família, que é ser feliz. Humildade, nunca devemos esquecer de onde vimos, com quem aprendemos, quem nos ensinou, sejam elas pessoas mais humildes ou menos humildes. Transparência, acho que nós temos que ser transparentes, acho que tudo pode ser dito, é preciso a boa forma, mas devemos dizer as coisas. E eu diria algo como proximidade e solidariedade, porque eu acredito que quando gerimos pessoas, o equilíbrio perfeito é sermos exigentes e próximos, porque a mistura certa ou a boa dose de exigência e de proximidade faz com que os colaboradores estejam dispostos a fazer tudo por nós, pela instituição, e ao mesmo tempo permite-nos sermos exigentes, porque eles nos conhecem e sabem qual é a nossa forma de trabalhar. Sim, nós quer no Banco BCP, quer no Milênio BCP, sempre tivemos uma ligação forte ao meio associativo. Se formos buscar exemplos concretos recentes, ainda em França e também já no Milénio, temos colaborado, por exemplo, com a Cap Magellan, nomeadamente nas campanhas de prevenção rodoviária para os portugueses que vêm passar férias a Portugal, e que nós consideramos que é um tema sensível e importante, sendo que nós muitas vezes só nos lembramos deles quando eles chegam, e eu acho que nós também temos que ser um bocadinho mais ambiciosos nisso e lembrar-nos deles também quando eles partem. Porque quando eles chegam, eles vêm felizes. Quando partem, é sempre um momento mais complicado, e nós seguramente continuaremos a apoiar e a associar-nos a associações que se preocupam com essas causas, mas com outras. No Banco BCP nós tivemos a oportunidade de iniciar, já não estava lá quando foi concluído, o leilão do capacete do Tiago Monteiro, cujos fundos reverteram a favor de uma associação. Portanto, temos sempre presente o nosso papel de responsabilidade social. Para mim, ser português é um orgulho e eu considero-me um embaixador não oficial de Portugal, porque eu acho que cada um de nós deve levar mais longe a portugalidade, mas também tenho tido a oportunidade de viver no exterior, trazer para Portugal este sentimento de que devemos ter orgulho em sermos portugueses, que não ficamos a dever nada às outras nacionalidades e devemos, eu diria, viver isto com paixão, porque a paixão é aquilo que nos distingue e que nos faz ter mais sucesso do que quando agimos praticamente como se fôssemos um robô, se quiser. Se me permite, começaria por deixar uma mensagem aos portugueses de fora, primeiro a todos aqueles com quem eu trabalhei, porque é fundamental nós não nos esquecermos, como eu dizia há pouco,
das nossas origens, mas também todas as pessoas que nos acompanharam. Eu tive a sorte, quando estive em França, num meio que não era o meu, de me sentir plenamente acarinhado pelos franceses, verdade, senti-me integrado, mas nomeadamente por todas as pessoas que me acolheram no Banco BCP e, em particular, aquelas com quem eu tive o privilégio de trabalhar. Se eu progredi na minha carreira, devo ao meu trabalho, mas devo muito, muito, muito às pessoas com quem eu trabalhei. E, portanto, digo aos portugueses de fora, agora de uma forma mais geral, continuem a honrar Portugal. E aos portugueses de Portugal, diria, tenham mais orgulho em ser portugueses. Nós aqui não valorizamos tanto a Portugalidade, porque estamos entre portugueses, mas a verdade é que quando nós vimos e temos este privilégio de representar Portugal lá fora, em qualquer profissão que seja, por mais humilde que seja, nós temos a verdadeira consciência de que ser português não é uma sorte, é um privilégio.